Olá pessoal, tudo bom? Vamos então para mais um treino de funcional Run Fun. Materiais 3: peso, faixa elástica e colchonete. Então vamos lá, primeiro bloco. Então, no primeiro bloco nós começamos com a prancha frontal. Então, apoio dos dois antebraços, apoio dos pés na outra ponta. Alinha o tronco, mantém ele horizontal, com o abdômen bem contraído, apertando para dentro as vísceras. Segura aqui, mantemos nessa posição. Segundo exercício, faremos o abdominal com movimentação de pernas e braços. Então, deitados, barriga para cima, tá? A gente vai manter uma das pernas estendidas e a gente vai fazer uma movimentação da parte superior do tronco com os braços, assim, ó. Ok? E aí a ideia é que as pernas fiquem estendidas e inclinadas aqui à frente. Ok? Muito bem. E o terceiro exercício, também deitado, é abdominal oblíquo, tá? Cotovelo, joelho oposto. Então a gente vai ficar deitado, vai aproximar, vai levantar a parte superior do tronco, fazendo uma torção, levando o cotovelo em direção ao joelho oposto, tá? E a perna, e a outra perna é estendida, suspensa no ar, tá? Então vou mostrar aqui, talvez eu tenha que mostrar em duas partes para poder enxergar o vulto das pernas também. Então aqui, ó. Posição. Estende uma perna e aí vai trocando a posição. Ok? Certo? Então vamos lá, pessoal. Vamos começar então o primeiro bloco. Nós vamos fazer 40 segundos de prancha frontal. Depois nós vamos fazer 12 movimentos de abdominal com movimentação dos braços estendidos e as pernas estendidas. E depois nós vamos fazer 20 repetições de abdominal oblíquo, cotovelo e joelho opostos, certo? Vamos lá então, prepara a posição. Prancha frontal. 40 segundos. Valendo! Contraiam o assoalho pélvico, aquela região do abdômen lá inferior, abaixo do umbigo. Força, puxa para dentro e para cima. Mantém o tronco aqui na horizontal. Aí, deu. Muito bem. Vamos agora para o abdominal, movimentação da parte superior do tronco e as pernas estendidas, tá? Então vamos lá, prepare a posição. 12 repetições, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Muito bem. Vamos agora para abdominal oblíquo alternado, cotovelo e joelho opostos. Vamos lá? 20 repetições, prepare a posição. Valeu! Um, aí, muito bem. Ok, então esta foi a nossa primeira série. Façam mais duas séries, total três, e assim encerramos o primeiro bloco. Vamos agora então para o segundo bloco. O segundo bloco
nós faremos exercícios focados para os membros inferiores. Então, o primeiro exercício é o afundo, tá? Então, afundo, pé à frente, pé atrás. A gente vai descer de maneira que esta perna de trás aqui do apoio, fique, a coxa fique vertical em relação ao nosso tronco. Então aqui, ó, desceu, ele fica acompanhando o alinhamento do tronco, tá? Não deixar ela ficar muito fechada aqui e projetada à frente em relação ao tronco, tá? Põe ela para trás, mantém o tronco em pé, vertical. Desceu, cabeça fica alinhada lá com o joelho de baixo. E sobe. Ok? Faremos a mesma coisa do outro lado. Nós vamos fazer 12 repetições para cada base. Depois faremos o stiff unilateral. Então, um pé apoiado no chão, o outro a gente tira do chão, faz um movimento mantendo a mesma curvatura da lombar como se estivesse em pé, não pode desmanchar, tá? Mantém ela da mesma maneira em pé, leva ela em bloco, sem movimentação de lombar, até a posição mais próxima da horizontal e volta para a posição vertical. Só que faremos unilateral, apenas com um apoio no chão. Tira o segundo apoio do chão e faz o movimento, tá? Você pode colocar com as mãos livres para ajudar no equilíbrio, com as mãos aqui segurando no tronco ou aqui do lado na cintura, como você preferir, conforme o seu equilíbrio, tá? Então, tire um pé do chão, a perna de apoio pode fazer um pouquinho de flexão. Mantenha a curvatura da lombar da mesma maneira como se estivesse em pé e vá em bloco sem movimentar a coluna. Vai à frente e volta, ok? Faremos 10 repetições para cada perna. E o terceiro exercício do segundo bloco é o agachamento isométrico. Então a gente vai ficar aqui com os pés paralelos, agachou e segura nessa posição, ok? Faremos uma série de 30 segundos. Então vamos lá, pessoal, prepare então, vamos fazer a primeira série do segundo bloco, afundo, 12 repetições para cada lado, prepare a posição, valendo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Muito bem, ótimo. Vamos lá então, preparem a outra base agora. 12 repetições. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ok, muito bem. Vamos agora para o nosso stiff. 10 repetições para cada base. Prepare o primeiro lado. Valendo. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem. Troquem a base. Vamos lá, prepara a posição. Valendo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem. Vamos para o terceiro exercício. Agachamento isométrico, 30 segundos. Preparem a posição. Valendo.
Não pode colocar as mãos para apoiar na coxa. Mantém as mãos soltas ou aqui no máximo segurando na cintura, ok? Vamos lá. Faltam menos de 10 segundos. Deu. Muito bem, pessoal. Terminamos então o nosso segundo bloco, primeira série. Façam a segunda e a terceira. Terminando as três séries, vamos então para o último bloco do treino de hoje. Último bloco, nós vamos precisar da faixa elástica e do peso. Bom, a faixa elástica, é importante que você tenha algum lugar para fixar a faixa elástica. Pode ser uma grade de janela, da sacada, corrimão, maçaneta de porta, enfim. Vocês vão precisar fixar o elástico, passar ele por trás do ponto de fixação e segurar a outra ponta, uma ponta em cada mão, ok? Nós vamos fazer o exercício do crucifixo inverso. Então a gente vai ficar segurando uma ponta em cada mão, de frente para o ponto de fixação. Nós vamos fazer um movimento aqui abrindo os braços estendidos para os lados, ok? Este movimento. Certo? Muito bem, este é o primeiro exercício, crucifixo inverso. Segundo exercício é a rotação externa. Então, a rotação externa, a gente vai trabalhar aqui usando apenas uma única ponta, tá? A segunda ponta, ela fica parada, a gente pode segurar ela aqui na cintura, tá? E essa outra ponta, a gente faz um movimento de rotação aqui para fora, ok? Ou, se preferirem, pegue a ponta que vocês estão segurando, amarrem lá e aí façam um trabalho segurando apenas uma ponta, tá? A ideia de segurar a outra ponta aqui na cintura enquanto trabalhamos com a outra é para poder facilitar as trocas, né, de uma série para outra. E assim a gente pode usar o mesmo elástico para fazer tanto o crucifixo inverso quanto o exercício de rotação externa, tá? Importante observar aqui que este exercício de rotação externa, o cotovelo fica debaixo do ombro apoiado, ele não fica à frente nem atrás do ombro, ele fica parado aqui embaixo do ombro. E o movimento é apenas essa rotação aqui, o antebraço vai para fora e volta, tá? E outro ponto importante da rotação externa é sempre lembrar que a mão que faz o exercício é a mão do lado oposto ao ponto de fixação. Caso contrário, vocês estariam fazendo exercício de rotação interna. E a ideia aqui deste exercício da aula de hoje é a rotação externa, ok? Faremos 10 movimentos de rotação externa para cada lado e faremos 12 movimentos de crucifixo inverso, ok? Bom, vamos para o terceiro exercício. O terceiro exercício é a rosca bíceps com peso, tá? Nós vamos fazer uma série unilateral para cada lado. Então, coloquem um peso que vocês consigam, que seja desafiador para trabalhar um braço apenas, tá? A gente vai segurar com a palma da mão voltada para cima. E aí vamos fazer um movimento um lado de cada vez. Leva o peso lá na região da coxa para o ombro, sem também movimentar o cotovelo, tá? O cotovelo não fica movimentando, ele fica parado ao lado do corpo e apenas quem faz o movimento é o antebraço que sobe e desce. Faremos 10 repetições de um lado e 10 do outro. Vamos lá, pessoal, vamos começar então, primeira série, terceiro bloco, crucifixo inverso, 12 repetições. Preparem a posição. Valendo. 1, 2, 3. Leve a mão lá para trás. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Muito bem. Vamos agora para o exercício de rotação externa. 10 repetições para cada lado.
Preparem a posição, vamos lá. Valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Troquem de lado. Aqui no caso eu vou precisar ficar de costas para poder respeitar o exercício da rotação externa. O braço do lado oposto ao ponto de fixação para fazer o exercício, ok? Então vamos lá, 10 movimentos. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem. E agora vamos para o último exercício, que é o bíceps rosca com peso. Peguem lá o peso de vocês, o halter. Preparem o primeiro lado, 10 repetições. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e 10. Muito bem. Trocando de lado. Preparem a posição. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e 10. Ok. Então, terminamos a primeira série do terceiro bloco. Façam mais duas séries, total 3 séries. E então, encerramos o treino de hoje. Obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui, que fizeram este treino. E seguimos aí com mais treinos de funcional Run Fun. Abraço a todos.